Detran de Alagoas conseguiu uma decisão liminar que determina ao Sindicato dos Servidores do Detran aqui do Estado de Alagoas a manutenção de pelo menos 30% dos servidores trabalhando durante os dias de paralisação e possível greve. Eu vou voltar ao vivo agora com o Alan Garcia, tá, que vai nos atualizar essa informação, que aliás todo mundo está preocupado querendo saber. Tem pessoas que querem emplacar o carro, tem algumas transferências e a situação agora fica cada vez mais complicada. Alan Garcia, como é que está e nos atualiza agora? Quais são as informações agora de momento? Boa tarde. Oi, Wilson, boa tarde para você, boa tarde para todo mundo. Então, essa decisão partiu primeiro da Procuradoria do Detran, né? Formalizou esse pedido, entregou à Justiça e o Tribunal de Justiça daqui de Alagoas concedeu essa liminar. Então, o que é que acontece? O sindicato dos servidores daqui de Alagoas, do Detran, né, daqui de Alagoas, vão ter que cumprir essa determinação para poder oferecer um mínimo de serviço para quem precisa, né, desse atendimento do Detran. A determinação judicial diz que o sindicato tem 15 dias para apresentar uma contestação e também para começar a cumprir o que determina a justiça. A Procuradoria do Detran disse que tomou essa decisão diante das inúmeras paralisações dos serviços nesses últimos meses. Por isso que procurou a justiça. A justiça concedeu a liminar e aí, Wilson, O sindicato dos servidores do Detran daqui de Alagoas vai ter que pagar R$10 mil por cada dia que descumprir a determinação. Tem 15 dias para começar a valer. Eu volto com você.